Pô, tá conversando com o Paulinho. Falei, Paulinho, e esse BO aí dessa linha da vida aí? Pô, não quero nem falar, mas sabe? Prefiro até não falar pra questão de ética, porque o negócio já foi feito nas uniões muito louca ali. Diz ele, pra mim, que foi o que teve. Teve um procedimento para não ter que amarrar lá, que o cara ancorou lá no Brasil, né? Falei, mas o cara, não, mas a gente orientou a não fazer isso, não sei o que. Eu queria saber se o pessoal que usava a minha vida teve treinamento, entendeu? Não, mas eu vi que o pessoal fez os procedimentos. Tava curioso saber até onde, né? Diz que fazia um engenheiro de segurança para fazer um novo procedimento, para não acontecer mais isso. Ah, quando eu perguntei, ele até engoliu a saliva ali, falou, ah, mas isso aí já. Reunião X, reunião Y, foi até a diretoria voltou. Sobrou aí. Louca, não, sobrou.